que jogar água nele aqui agora, até começar a jogar, sair no ar aqui, ó. Aí, ó. Ó o barro. Tá saindo no ar já, ó. Tá vendo aí? Aí, ó. Ó, tá com ar ainda. Deixa funcionar até parar de sair esse ar aí, ó. Tá sangrando ele. Aí, ó. Você viu o tanto de barro que saiu? Ó, tá com ar ainda. Tá enchendo ali, ó. Sistema de sangrar o Scania aí, pouca gente sabe, ó. Tu ferve o caminhão com água no radiador, porque tá com ar no sistema. As 3 mangueiras solta do meio. Se quiser depois solta da beiradinha ali, ó. Que é o da beiradinha, se quiser solta depois um pouco, só pra confirmar. É o retorno que vem no cabeçote. Aí, ó, já saiu o ar. Aí, ó. Tá vendo? Segue nós lá no Instagram. Renata.